never. Bom, galera, um avisozinho antes desse vídeo começar, eu só fui perceber que o jogo tava com áudio um pouco acima do que era esperado aí por mim, depois, beleza? Depois que eu gravei, eu fui começar a editar, mas não precisa ninguém ficar comentando que eu vi na edição, só que não tem como eu arrumar. Então, esse episódio vai sair assim com o áudio meio alto do jogo, beleza? Mas eu já baixei tudo certinho. No episódio 2, que vai ser o episódio da manifestação, a gente vai estar com áudio bem melhor, beleza? Então é isso aí, espero que curtam o vídeo e vamos nessa, galera! Fala aí, pessoal, tudo beleza com vocês? Tinax Gameplays, e estamos trazendo uma nova série no canal, galera, do jogo Emergence 2017, beleza? É um jogo aí onde a gente trabalha como se fosse um despachador aí, das viaturas. O Copom joga e a gente vai despachando as viaturas pro local das ocorrências. Eu acho que é assim o jogo. Joguei um pouquinho, só que eu não joguei o modo história. Eu sempre joguei o modo livre, assim, né? A gente vai jogando livre, escolhe a cidade e vai jogando livre. Aí, como é o começo, eu não sei jogar muito bem e é tudo em inglês, eu conto com a ajuda de quem já jogou o jogo, beleza, galera? Não manjo muito dos ingleses, então vai cair ocorrência aí que eu não vou saber proceder, beleza? O que fazer. Aí no próximo vídeo a gente vai, eu leio os comentários e eu vou seguir o que vocês me mandaram, me deram a ajuda aí pra fazer, beleza? Então vamos iniciar o modo campanha. Continue campanha, porque eu abri pra ver como que era. A gente vai começar lá no tempo antigo. Então vamos lá, nova campanha, Emergência 2017, e bora lá. Galera, pra quem não sabe aí, eu tô usando bastante a aba comunidades para estar interagindo com vocês, a respeito de novos vídeos, tudo como funciona. Então vocês podem estar indo lá e estar me adicionando, beleza? E vamos lá iniciar para ver como que vai ser. O jogo é bem da hora. Já parece estar tendo umas pessoas aqui. Bem na era antiga, né? Parece. Opa, ó, o cara já sacou a espada ali. Bom, então aqui nós já estamos no jogo. Vamos ver, selecionar o guarda da cidade. Yes, please. Beleza. Open menu, já tá piscando aqui embaixo. Aqui ele vai ensinar um pouco, ó. Apagar um incêndio e tal. É isso aí. Beleza. Ó, já chegou nosso apoio aqui. Do que eu tô vendo. Beleza. Segurando a marca. Colocar os guardas, parece, nas marcas. Onde que é essas marcas? Ah, deve ser aqui, ó. Nas marcas é aqui mesmo. Então seleciona um por um e... Yes, please. Começo é complicado, hein? Beleza. Agora que eu peguei qual que é o botão aqui. Joguei um pouquinho só no modo... livre, aí é tudo mais fácil, né? Aqui nós vamos ter que ir cumprindo aí com o que o jogo determina. Tem mais dois espacinhos ali. Vai ser aqui. How can I help? I'll see to it. Beleza, colocamos todo mundo aqui. E agora?
Tem que esperar o carinha chegar ali. Nossa, o outro tá aqui atrás ainda. Uma marcaçãozinha ali atrás. Tá no QRV aí, hein? Ó, o cara de costas. O cara tá tudo de costas ali. Parece que o cara ali tá... Ah, pra nós prendermos esse, ó. Tá de olho. Opa, tá tendo luta ali, hein. Ó. Os caras tá lutando. O outro com uma tocha aí com fogo. Que luta mais fingida, né? Mas beleza. O negócio vai ser quando a gente chegar no... Na era moderna, né? Que é, eu acho que a era... Tipo, simulando desde a era antiga. Ah, é pra prender os fanáticos aqui, ó. Nossa, vai ter sete caras pra nós prender. Prender esse aqui. Pega. Esse daqui ficou livre, vou colocar ele aqui. Enquanto aqueles ali estão lutando, eu vou colocar esse daqui aqui, porque o negócio ficou meio complicado. O que é pra ele fazer aqui? Ah, eles iam queimar, velho, pô. Trava não, jogo, trava não. Você não trava porque agora. Mas aí é errado, pô. Um monte de cara desse. Deixa eu ver aqui o que está acontecendo. Good, have been set ablaze at the port. We should extinguish them before the fire spread. Yes, please. Que eu vou pegar outro. As you like. Nossa, o que esse cara tá fazendo, velho? Não tem mais nenhum guarda. Não, tem dois aqui. What can I do? Esse cara correu pra cá. E tinha mais um doido. Ah, pegaram aqui. Que fila da mãe. Mais alguém pra cá. Vamos ver como está a situação aqui. Tem mais algum soldado? Sim. Vou colocar para prender essa louca aqui. Ó. É mulher? É uma mulher. Sim. Nossa, velho. Vamos queimar o povo ali. Nossa, queimaram, velho. Acho que eu tinha que ir soltando. Então vamos tentar de novo. É, não vou cortar pra mim tentando. Acho que eu tenho que soltar aquele povo de lá. Aí nós vamos novamente aí tentar fazer essa missão, beleza? Bom, galera, voltamos aí. Já tô distribuindo as tropas aí, soltando umas pessoas. Antes que eles... soldado aqui, ó. Tá soltando ali. Voltou, beleza. E eu já coloco ele pra ir atrás dessa. Beleza, estamos prendendo e tentando controlar aí. Deixa eu ficar atrás daqui. Pra ir aqui soltando uma. Porque
colocar aqui. Parece que são bruxas lá, sei lá. Agora que eu tô vendo os desenhos ali. Mas aí a população queria matar elas queimadas. Nós temos que tentar. Então eu vou tentar distribuir o máximo possível a tropa. Pra nós conseguir. Ó, já já eles vão se rebelar aqui de novo. Cadê? Vim, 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 vim. Vai, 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 já vem pra cá. Ele já vem aqui. Beleza, você já vem aqui. Eu acho que era isso, hein. Vem, olha lá, olha lá. Tem cara de revoltos, vem cá. Vamos prender esse. Você já vai prender esse. Eu vou prender esse. Deixa eu ver se tem mais algum soldado. Enquanto ainda não, os dois estão soltando. Você vai prender esse. Você vem nesse. Eu acho que tem soldado disponível. Você vem soltar essa. E você vai prender. Nossa. Vai, vai, vai. Corre, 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 corre. Nossa, mano. Cara, é difícil, velho. O cara conseguiu meter fogo ali. Vamos tentar de novo. Na hora que eu conseguir soltar, pelo menos faltar um, a gente vai de novo. É difícil, hein, jogo. É difícil. Bom, galera, agora parece que tá dando certo. Já tô conseguindo soltar. As pessoas ali. Coloquei um soldado aqui pra meter fogo. Parece que a parte das bruxas aqui já foi. Já foi controlada. Opa! Bom, aqui parece que eu consegui. Agora eu não sei o que, que nós vamos ter que fazer. Aqui tá controlado. Questão de falhar agora por causa disso já não vai ter. Deixa eu prender esse. Prender esse. Agora eu quero ver. Se falhar, nós estamos ferrados. Ah, mandar aqui. Nossa, vai ter mais gente pra ir meter fogo ali, velho. Bom, galera, como nós estamos começando a jogar o jogo, a gente vai falhar bastante. Pega, pega, pegou de frente. Preciso de mais soldado, cara. Não tem mais. O jogo deu muito pouco soldado, velho. Você tem tipo que... Olha lá, não tem soldado, cara. O outro tá metendo fogo lá. Vamos ter que controlar esse. Vamos, fi. Prender ali. Sofrendo aí. Deixa eu ver se tem mais algum. Aqui, ó. Soldados estão moscando, velho. Que parece que deu QTA, deixa eu mandar um daqui pra vir controlar o incêndio. Espero que não tenha mais muvuca aqui na frente. Caramba, o jogo é difícil pra caramba, velho. What can I do? E assim, você apaga isso, você apaga isso. Se der mais, aqui eu acho que já era. Questão de... Vai botar vocês dois aí. Always at your service. Ah não, aqui já... Você...
Vou mandar lá. Will do. Always at your service. O fogo ficou feio, hein, cara. Vou ver se eu tenho mais algum soldado aqui. What can I do for you? Colocar você aqui. Colocar você. My blade sharpen. Aqui os dois já foi preso. Nossa, o gritaeiro aqui tá rolando solto, velho. 14, então aqui o Sanático a gente já cumpriu, ó. Aqui o Sanático foi preso 2 já. Tinha bastante coisa pra eles queimar, eles não conseguiram queimar tanta coisa assim, né? Ainda bem. Porque senão ia virar um caos isso daqui. Esse daqui já vai controlar aqui. Beleza. Vai dar um apoio. Não vai dar um apoio aqui. Beleza. Engraçados, cara. O que você tá fazendo aí, Joe? Vai. Eita, pega. Não, pega. Pega. Esse daqui pra não espalhar. Cadê? Onde que tá a base? Vai vir ajudar aqui. Por que eu mandei aqui primeiro? Porque. Eita, pega. Porque podia acontecer isso, entendeu? Espalhar. Beleza, estão tudo livre aqui. Pode espalhar rapidinho. Você fica refrescando aqui. Você aqui. Mano, isso aqui pra vir pra cá é rapidão, cara. What can I do? Difícil, hein? Não é fácil, não. Eu não vi que ali tava pegando fogo. Se eu tivesse visto, eu tinha mandado eles tudo aqui já. Help is on the way. Aqui, ó. Aqui, ó. Dá um controle um pouco. Fica medieval, cada um fazer uma coisa. Os guardas eram, quer dizer, os guardas eram faz tudo, né? I'm listening. Yes, please. Daqui pelo visto. Ah, só faltava ter ficado bugado aqui, velho. Bom, vamos ver aqui depois contra. Bom, aqui já foi refriado. Ah, beleza, o fogo já foi contido. Colocar uns aqui para refrescar tudo. Daqui. Vamos colocar na pracinha ali. Mostrar que nós fizemos nosso papel. Yes, please. What can I do? Help is on the way. Yes. I'll see to it. I'm listening. Help is on the way. What can I do for you? I'll see to it. Yes. I'm listening. My blades are sharpened. Ver aqui quem que tá trabalhando isso. Always at your service. Bom, aqui já era. I'll see to it. Vamos ver onde tem mais gente. Pô, velho, o que eu vou fazer aqui com esse cara?
Não posso mandar o cara pagar aqui, não consigo. Tem dois aqui na porta. Mano, só que lá que ferrou o nosso rolê. Porque creio que nós já fizemos tudo, ó. Só falta aquele ali. Yes, please. Não tem como mexer o cara, nada. Pelo visto não. Yes. What can I do for you? É melhor ter deixado esse cara. Caramba, e agora, viu, velho? Deixa eu ver se eu pego ali em cima. Fique perto e manda ele. Vê se ele passar ali, se ele tira dali, sei lá. Pior que não tá bugado. É, o cara tá meio dentro da parede, velho. Vamos ver onde ele vai vir. Espero que nem aquele dessa. Bom, vou tentar ver aqui o que eu faço, beleza? Bom, galera, agora parece que nós vamos conseguir. É, soltamos todos aqui. E agora o que nós temos que fazer é só prender os indivíduos. Já aconteceu aquele bug lá umas duas vezes já. Então eu vou ficar meio atento pra não acontecer de novo. Eu vou mandando soldados lá, ó, se prendendo. Vamos ver onde tem mais deles. Soldados que estiverem parados aqui, pegar eles e mandar já aqui, ó, que é na onde estão saindo os manifestantes loucos. Aqui já estão lutando. Prendemos 11. Distribuir aqui eles, bem distribuidinhos. Esse daqui fica aqui mesmo. Esse daqui vai ficar aqui. Daqui fica aqui mesmo. Vou distribuir bem aqui. Eu acho que vai tudo tão bem que eu vou mandando já esse daqui apagando esse incêndio. E esse que tá aqui, um deles meter o fogo aqui, ó. Ah, agora eu acho que já era. Vai acabar. Só tenho que extinguir mesmo o fogo. Já tá levando o preso, já levou todos. Agora só temos que aguardar extinguir o incêndio. Já temos um soldado aqui. Beleza, conseguimos cumprir as tarefas. Galera, depois daquela hora que eu cortei, que deu aquele bug que ficou preso aqui, ó. Cadê? Tinha ficado preso por aqui. Aqui, ó. Depois aconteceu de novo o mesmo bug e depois de novo. Aí agora que eu fui conseguir... Deixa eu mandar mais soldados aqui, que agora é só extinguir o fogo. Mais... Andar aqui, que aqui tem tendência de expandir, né? Tem soldado aqui? Não. Vamos dar um vim refrescando aqui. E outro vim refrescando aqui, que agora só falta mesmo extinguir o fogo. E aí finalmente passamos a primeira missão. Vou colocar esse outro soldado aqui um do lado do outro. Vamos acompanhar o trabalho do soldado. Aqui já era. Beleza, galera, conseguimos. Olha lá, a bruxinha apareceu.
Finalmente passamos essa primeira missão, deu bastante trabalho. E esse foi o primeiro vídeo então da série, galera. Espero que curtam aí. Vai ter muito mais episódios. Bom, galera, então como eu tava falando, esse foi o primeiro episódio. A próxima, ó, já vai deixar aqui pra vocês, ó. Uma manifestação, com certeza nós vamos ter que conter uma manifestação. Então missão da hora também vai ser. Pelo jeito vai ser bem difícil e já vai ser nos tempos atuais, beleza? Então é isso aí, espero que curtam, tenham curtido o vídeo. Se curtiu, não esquece de estar deixando aquele like, tá se inscrevendo no canal. E é isso aí, valeu, falou, abraço, até o próximo vídeo e fui!